senador. Oh, Olívio senador. É, Dilma, lá, e agora, neste dia da eleição, é 13 para presidente da República, Dilma. Para o governo do Rio Grande, Tarsus, vamos reelegê-los, porque estamos reelegendo um projeto sério que está fazendo bem para a maioria do povo brasileiro. Voto consciente, voto com o coração, voto de 13. Dilma, presidente, Tarsus, governador, e Olívio Dutra, senador, 131. Olívio, senador.